A TV Novo Momento hoje conversa com Thiago Martins, que é presidente da Câmara de Americana. Tiago, seja bem-vindo à TV Novo Momento mais uma vez. Obrigado, Aline, obrigado a toda a equipe da TV Novo Momento. Sempre é um prazer poder estar com vocês e falar um pouco a respeito do nosso trabalho, principalmente à frente da Câmara Municipal de Americana. Bom, Thiago, Está acabando aí o, o bienio né, de presidente, queria que você fizesse um balanço para gente, como é que foi esses dois anos, o que, que você avalia, o que, que você pontua de positivo, negativo, enfim. Aline, na verdade foi um biênio que eu digo assim, eu deixo a presidência agora no final do mês com um sentimento de realização de dever cumprido. Eu acho que foi um biênio que marcou muito a história do Poder Legislativo, principalmente com a mudança da Câmara Municipal, a mudança de prédio, a modernização, os investimentos que foi feito, é, várias ações para aproximar a população do Legislativo, como exemplo é, o aplicativo, é, outras ações de trazer a população para dentro da câmara municipal, seja para usar um plenário ou um auditório ou para participar de uma sessão ordinária, mas várias ações para se aproximar mesmo a população do poder legislativo. Então, hoje eu estou muito, é, digo para você com tranquilidade que eu estou muito realizado, estou muito feliz fechando esse biene. Certo. Tiago, é, falando um pouquinho de partido, né, agora com a federação, o PV faz parte aí do, do PT e enfim, teve a junção, é, como que fica a sua situação? Na verdade, isso aí acabou nos prejudicando muito. Desde o começo é, a gente já sinalizou o contrário essa federação, tanto essa junção do PV, PCdoB e PT. Nós não fomos favoráveis, nós sempre brigamos para que o PV tivesse candidatura própria, que tivesse candidato a presidente, candidato a Senado, candidato a governador, mas não foi isso que o pessoal lá da executiva do Estado entendeu. E aí fechou a federação junto com o Partido dos Trabalhadores. A gente posicionou contra, não apoiamos, não aceitamos essa é a opinião nossa. E assim, acabamos tendo um desgaste muito grande dentro do partido. E eu, como fui candidato a deputado na última eleição, eu acabei sendo punido. Então, não é segredo para ninguém, Aline, que a gente tinha promessa de fundo eleitoral, nós tínhamos promessa de material, de apoio para campanha. Desde o primeiro momento, tudo isso já foi cortado. A gente, é, teoricamente, foi tirado de lado, fomos, fomos separados dos demais candidatos. E aí. Assim que acabou a eleição, que acabou o pleito em outubro, nós tomamos a notícia que tínhamos perdido o partido na cidade. Então o prefeito municipal Chico Sardelli era o presidente do partido e eu era o vice-presidente. E aí chegou o comunicado do nosso presidente nacional, que é o Marcos Belisario, que é o presidente estadual do PV, junto com o Pena, que nós tínhamos sido tirado fora do partido, que o partido não estava mais conosco tinha sido destituído aquela nomeata onde nós participava da executiva como presidente e vice e agora também é, vou dizer para você que a gente já tem algumas informações que assim que for a posse do presidente eleito no dia seguinte nós vamos ser expulsos do partido verde tanto eu e tanto o prefeito municipal então nada oficial ainda mas já fomos comunicado fomos avisado que no dia 2 de janeiro nós vamos ser expulso do partido porque a gente não tocou com eles, não andou da maneira que eles queria, não apoiou o presidente que foi eleito, isso não é segredo para ninguém. Então a gente está aguardando os próximos passos do partido. Hoje não temos vínculo nenhum, hoje não temos nenhum tipo de relacionamento com o pessoal do PV. Thiago, é, falando aí então de futuro, né, e dessa situação, você já falou algumas vezes que quando acabasse, né, é, a, a... A, sua, a presidência aqui, né? Você como presidente da Câmara de Americana, você também encerraria o seu mandato como vereador, mesmo ainda faltando dois anos, né? É, como que fica agora essa situação? Quais os seus planos? É, você vem para vereador num terceiro mandato aí em 2024? Conta pra gente como é que tá. Aline, na verdade é assim, eu sempre deixei bem claro que eu não tenho intenção de ser candidato a vereador, não sou candidato a vereador em 2024, porque eu fui eleito, fui reeleito, busquei a presidência da Câmara. Quando eu cheguei na presidência, no dia seguinte eu já posicionei, tanto para o prefeito, tanto para os eleitores, pessoal que acompanha o nosso trabalho, que eu não continuaria na Câmara. Que Eu ficaria o biênio de presidente, e a hora que acabar, dia 31 de dezembro, eu me colocaria à disposição. Então eu digo que... Na verdade, eu tenho uma maneira de pensar que eu não preciso estar na Câmara para poder atender as pessoas que acreditam em mim, as pessoas que votaram em mim. Então, termino agora dia 31 de dezembro, estou já conversando com o prefeito, me coloquei à disposição. Gostaria muito de compor a administração do prefeito Chico para ajudar uhum. ele nos próximos dois anos para a reeleição. eu que Tenho certeza que ele é candidato à reeleição. Eu gostaria de continuar ajudando, porque eu venho num projeto de mais de 20 anos ao lado do prefeito Chico, não é agora no momento de uma reeleição que eu gostaria de tal contrário. Mas eu coloquei à disposição, estamos aguardando, então hoje o meu foco é terminar dia 31 de dezembro, entregar a presidência para o próximo presidente eleito, e aí no dia seguinte eu vou sentar com o prefeito e ver se tem espaço e se eu posso estar junto. Agora, se não tiver espaço, se eu não tiver na administração, Aí eu tenho que pensar os próximos passos mas não gostaria de estar na câmara no próximo biênio não é o meu desejo certo ainda falando de futuro Thiago é em 2024 é provavelmente né hoje é, levando em consideração como está o cenário político municipal hoje é, teremos aí uma disputa entre Omar Najar, né o ex-prefeito de Americana e o Chico Sardelli, o atual prefeito é, você, como você acabou de dizer mesmo, está há mais de 20 anos aí ao lado do Chico, né? sempre foi base do prefeito, mas também não é oposição do, do Omar Najar, né? sempre foi amigo, sempre esteve junto também. Numa provável disputa entre os dois, Tiago, qual seria o seu posicionamento? Aline, eu fui vereador com os dois. Eu fui vereador durante quatro anos com o prefeito Omar, uma pessoa que eu consegui criar um relacionamento, criar um respeito. É, apoiei o prefeito Omar, fui. É, da base do prefeito quando estive na Câmara, algumas vezes votei algo contra, votei um projeto ou outro que não era a favor, mas a maioria eu sempre estive com o Omar, uma pessoa que eu estimo muito, que eu tenho uma amizade hoje, um relacionamento bom e um respeito muito grande por ele. A minha história com o Chico, todo mundo sabe, é uma história longa, eu estou na política por causa do Chico, só que é duas maneiras de gestar, é duas maneiras. Então eu vejo que a gestão do Omar é foi no momento que a cidade precisou, um momento necessário para o prefeito Omar, um momento, uma situação muito delicada quando ele pega a prefeitura. E o Chico pegou a prefeitura no momento mais estável. O Omar deixou uma condição melhor para o Chico pegar. E o Chico tem feito o papel de casa, com certeza tem trabalhado bastante, tem feito o que o prefeito tem que fazer. Então, eu vejo, Aline, que é algo ainda. Tem muita água para passar de barra da ponte há é dois anos, mas é algo complicado. Mesmo sempre achando. Mesmo sempre achando que quem está no mandato, o prefeito que está com a máquina, ele já sai na frente, ele tem uma facilidade muito grande de ir para a reeleição. Que eu gosto de dizer às vezes que o prefeito ou o vereador que está no mandato, quando ele vai para uma reeleição, ele só perde para ele mesmo. Eu Sim. digo que a política, infelizmente ou felizmente, algumas pessoas acham, ela é feita para quem está no poder ela é feito para quem está na cadeira essa é a minha opinião então como o prefeito Chico hoje está com a máquina ele sai na frente ele tem total condições de ser reeleito mas o Omar não é um nome de desprezar o Omar é um nome muito respeitado na cidade e o Omar fez o papel dele durante prefeito então tem meu respeito os dois certo Tiago, então para encerrar nossa entrevista de hoje, é, falar um pouquinho do cenário estadual e, e, e federal, né? É, o que, que você espera aí dos governos eleitos, né? Tarcísio de Freitas e o Lula. Aline, eu vejo o seguinte: uma coisa que eu fiquei muito chateado, fiquei muito triste na última eleição foi a gente perder todos os representantes, seja estadual ou federal. Nós não temos nenhum deputado mais em Americana. Isso aí. As pessoas vão entender que nos próximos meses, daqui algum tempo, vai fazer muita falta para nós e vai refletir no dia a dia da cidade. Infelizmente, perdemos no tema estadual e não temos federal. Agora eu vejo que a eleição acabou. Eu não apoiei o presidente Lula, eu apoiei o presidente que foi derrotado nas urnas, eu apoiei o governador que ganhou a eleição. No primeiro turno eu não apoiei ele, eu apoiei o governador hoje, Rodrigo Garcia. No segundo, a gente declarou apoio e trabalhamos, inclusive, pedimos voto para o Tarcísio. Foi o desgaste que nós tivemos dentro do PV. Mas eu espero que a eleição acabou, eu espero que termine o pleito. E realmente eles pensam na população. Então, que o Lula faça um bom mandato. Eu gosto muito do Alckmin, que está lá do lado do Lula, é uma pessoa que eu tenho amizade, que eu respeito, que eu admiro. Então, eu espero que eles consigam fazer realmente um mandato muito bom em nível federal. E o Tarcísio, a gente está postando tudo. A gente acredita que vai ser um ótimo governador e vai colocar São Paulo nos trilhos. Então, isso que a gente espera. Eleição acabou. Que eles pensem na população, pensem em quem elegeu, quem colocou eles para representar. Que Deus abençoe a eles e nós vamos torcer que dê tudo certo. Certo, então. Obrigada, Tiago, mais uma vez aqui com a gente na TV Novo Momento. Obrigado, Aline, obrigado mais uma vez toda a equipe da TV Novo Momento e sempre que convidar a gente estará aqui para falar um pouquinho do nosso trabalho. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos, um ótimo final de ano. A gente fica por aqui, até a próxima.